I don't know how. Thought I loved you, but I'm not sure now. I've seen you look at strangers too many times. The love you want is of a different kind. Remember when we felt the sun, a love like paradise, how hard to find. The threat of distant thunder, the sky was red. All day, all day. Watch them all fall out. All day, all day. All day, all day. Watch them all fall out. Vamos, Jeff, beijos. Notifica aí, meu querido. Thought that when we fought, I was to blame. A different game. I watch you dance with danger, still wanting more. Add another number to the score. All day, all day. Watch them all fall out. All day, all day. Dominant or dancing. All day, all day. Watch them all fall out. All day, all day. Obrigado, desgraça. Bom dia, Marcelo. Obrigado, meu querido. Finalmente notificou, hein, Jeff? Beijos, careca, filha da puta. Boa tarde, agora que o povo tá chegando, que o Jeff Bezos mandou a notificação, a Cal tá um cabaré, pera aí que eu vou expulsar todo mundo, pera aí. Bom dia, boa tarde a todos, advogado Calote, cavalo de circo, avô Carona, Sr. Cablar, Lincoln Carvalho, que teve os dados divulgados pelo Tcheco, não foi? Tomaste no rabão, meu querido, quem mandou dar dinheiro pra... Europa Oriental, quem mandou? Fui hackeado, sério mesmo? Se hackeou? Puta que pariu, mentiroso. Lucena abriu a câmera? Ah, não, quem chamou o Lucena, hein? Esse gordo obeso, quem chamou? Eu vou começar a expulsar. Aos que duvidaram do torneio, aí está, Narcisa disse, aí sim. Não, só expôs meus dados, ah tá, beleza, menos mal. Seguinte, Brasil. Estamos precisando de uma unidade de jogador de dominó do Mega Jogos, viu? Alguém? Alguém quer entrar? Teve uma pessoa que faleceu hoje de manhã e não vai poder jogar. E deixou a dupla sozinha, coitado. Alguém se habilita? É só entrar e jogar. Só entrar no Mega Jogos. De graça, sem pagar nada. Se vai interessado, é só falar. Eu não sei jogar. Boa tarde a todos. Eu jogo. Matheus Castilho? Então vamos, Matheus. Fala lá no Discord. Se você quiser entrar em call. Se não quiser, não tem problema. Joga assim mesmo. Tá? Aí eu trago você pro Discord. Entra no Mega Jogos. Só isso. Aí quando você entrar, você me avisa que eu falo o resto das instruções. Ok, meu querido Matheus Castilho. Boa tarde. Ah, porra, minha Twitch. Pera aí. Minimizou. Pronto. Boa tarde, Niel, Lábios de Mel, seu Cablar. Bom dia, Kevin. Como é que tá, meu querido? Como é que vai aí, hein?
Eu tô ligando o PC. Ok, meu querido. Aí sim, Matheus Castilho. Não se preocupe, não tem pressa. Deixa eu ver aqui. Trocar de tela. Aí, ó. Hoje a gente vai ter só uma partida, porque as outras duas eu vou deixar pra semana que vem, porque vai ser repescagem, ok? Então, aqui ficou uma partida pra hoje, porque eu lembro que a primeira partida, o primeiro dia, aliás, do torneio de dominó, foi aquele que o Matthew não conseguiu entrar, vocês lembram? Aquele burrão, muito burro. O Tcheco tá online, o Kevin disse. Então, como o Kevin não conseguiu entrar, aí ficou uma partida só naquele dia, né? Então ficou tudo ímpar. O Matthew bagunçou os dias do torneio. E aí sobrou só esse aí pra hoje, ó. Ronald e Pablo contra Morius e agora o Matheus Castilho, que se habilitou, né? Vai jogar com o Morius. Matheus Castilho. Será que ele joga bem? Porra, meu T tá muito feio. É, cadê? 10 minutos de live, bora. The Lotus diz. É aqui a suruba de anão, Bruno Costa falou. É aqui mesmo, meu querido. Pode se aproximar que os anões estão chegando. Matheus Castilho. Meu Deus, que L gigante. Tá aí, pronto. Ninguém aguenta mais essa música, Portugal falou. Fale por você, Portugal. Foda-se você. Ok. Mari só perdeu a transa de mosca. Lucena, você não tem o que fazer não, Lucena. Puta que pariu, Lucena. Tem gente morrendo no mundo. E você tá vendo mosca transando? Peraí um pouquinho. Boa tarde! Você filho da puta. Nossa, mano, no cu, rapaz. Miséria. Portugal agora, além de banguelo, tá surdo o Portugal. Diga, gordão. Abra o geral e veja o que a Sassá... Aliás, o Sassá não, o Pablo registrou enquanto eu estava dirigindo. Puta que pariu, duas moscas se comendo. Vocês não tem o que fazer não, né? Em vez de arrumar uma coisa boa. Ele parou o carro e filmou uns 6 minutos aí só disso. É. Tá vendo? Ai, Luciano, não te aguento mais não, Luciano. 6 minutos de trânsito já foi mais do que qualquer outra pessoa aguentaria, tá vendo? Isso aí foi muito, muito específico isso aí, viu? Diz qualquer outra pessoa, tô dizendo... Narcisa tá perguntando, quem é Pablo? Se apresente, meu querido. Eita. Pablo, qual é a música? Cadê ele? Foi comprar pão. O Pablo foi pegar uns bagulho no vizinho, você não escutou ele falando não. Eu não, escutei não. Estão muito preparados os jogadores. Obrigado, desgraça. Bacon, receba... Uma semana, né? Receba um centavo, por favor. Obrigado, Bacon. E aí, meu querido Brasil, como é que vai, hein? Eu ia falar alguma coisa e esqueci, ó. Alzheimer, muito foda, né? Alzheimer. Apresentadores esquecidos. Boa tarde aos viciados em dominó, a mandioca falou. Boa tarde, minha querida. Corona tá perguntando, quem a foda é Pablo? Acho que o Pablo tá muito sumido daqui da emissora, o povo já não lembra mais quem é. Narcisa, Ronald, tome uma unidade de torcida pela sua dupla hoje. Narcisa falou, Ronald. Nossa, finalmente a Tarcisa simpatizando. A Tarcísia? A Tarcísia! Tarcísia, porra, tá com o nome. A Tarcísia Meira. Tarcísia do acordeão. Ai, ai. O nome dele é... Ah, vocês estão lendo Fablo? É porque ele tem a língua presa. Ele tá PH, porra. É. Não lembro na época que PH era farmácia. Mas é Pablo que fala, ok, Brasil? Tô esperando o pessoal chegar aí. E o quê? Tarcísio Orgânica, é minha irmã do mal, ele fala, a Narcisa falou.
É, postei lá no Twitter. É, mandem perguntas lá no Twitter, tá? Lá no meu Twitch, só vale lá, que eu só vou olhar lá. Perguntas sobre a TV Maresol pra aparecer no vídeo de 5 anos da emissora. Aí alguém vai dizer, nossa, que vídeo grande, 5 anos vai durar esse vídeo? Não, burro, é 5 anos de, Maresol, de aniversário. Mas você já tá respondendo os bagulhos, você vai responder só no... Eu vou responder na hora, eu não tô nem vendo. Eu não vou ler agora, não tenho tempo não. Olha só, Sir Cablar falou, Ronald jogador, dá o cu e não sente dor. Para, aí você já tá desestabilizando o atleta, porra, não fala assim não. É, não pode. Não pode, Delay. É só ir lá no Twitter, TV Maresol, tá lá o último tweet que tem. Beleza? Já vi que tem uma pergunta do Cid e outra do Jacaré Banguela. Cadê? É pergunta, né, Maresol? É pergunta, vocês querem mandar o quê? Aí, nudes. Pergunta. Alô, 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 alô. Alô. É porque, ô, TV, o gato ainda não desceu. Já tá a situação muito complicada. Ronald, pede 1000 bita pra ele. Jacaré Banguela ainda existe? Claro que existe. Existe. Só que agora tá magro, né? Genilson. Portugal tá esperando alguma piada com o Banguela. Grande Genilson, grande na TV. Cadê? Caralho, o computador do Matheus Castilho é a manivela? Ele tá pegando lenha pra acender o PC? Matheus Castilho. Vai jogar hoje se também? Contra, vai jogar contra você. Ah, tá. Ele tá preocupado com o Vamos lá. Porque eu não sei, bicho. Eu tô me informando agora das informações. Boa tarde, Prime Gold. Ah, eu ia dizer que na live de hoje de manhã a gente mandou o raid pra Sakura, né? Na hora que a gente mandou, ela tinha mandado pra mim também. Nossa. Ao mesmo tempo, ela tava indo embora. E aí ela falou, eu fui assistir depois o VOD dela. Ela falou, eu quero há muito tempo mandar um raid de volta pra TV Maresol, que eles sempre mandam pra mim. Vão pra lá. Quando ela digitou barra raid, eu digitei ao mesmo tempo aqui. Sem saber. Olha qual a chance de... Aí, chegou aqui e chegou lá. O povo... Aí bugou tudo. O povo veio pra cá e eu mandei de volta tudo pra lá. E aí eu fechei. Porque no momento que eu fechei, apareceu a notificação. Vocês podem ver o meu VOD também. Que tá a notificação dela. Aí eu fico, quê? Que porra é isso? Mas eu já tinha fechado. E ela ficou rindo lá. Eu devolvi todo mundo pra ela sem saber. Que desgraça. Aí ela fez raid pra um cara que era muito chato, só fazia gritar, eu fechei. Ela fez pra outra pessoa, tá vendo? Arcadef, mas é só o jumento, faz a raid e come cimento. Nossa, meu amigão. Não, mano. Os caras também tem que dar um pouquinho de noção às coisas. Por que você não vai tomar no teu rabo, Arcadef? Só um pouquinho, hein? Por quê? Tomar no cu. galera, não faz trocadilhos com os nomes das pessoas aqui. Não. Por que não? Trocadilho. Obrigado, desgraça. Tem que ser inteligente, trocadilho. Corona, a live do outro cara era putaria pura. Tá vendo, Luciano? O pessoal agora. Matheus, tá pronto? Você quer entrar aqui na call ou não? Se não, não tem problema, não. A gente só tá esperando o Pablo aqui que foi comprar pão, logo agora. Não, ele tava muito puto aqui quando. Vai comprar pão, Pablo! O Matheus tá lá embaixo, vou puxá-lo. Consegue falar, meu querido? E aí? Tá baixo? Fala aí. Alô, alô? Alô? Cara, é outro vice-consul. E aí, beleza? Certo. Preparado? Só Deus sabe. Só Deus sabe. Esse programa é do Marcelo, né? Meu não. É verdade. Você vai jogar com o Morius, esse daí, ó. Marcelo. Ai, Lucena, porra. Meu ouvido desgrama. Vamos. Cadê? Falta só o Pablo. Vida padaria. Boa tarde, Matheus. Cadê você, Pablo Narcisa, tá dizendo? Alô. Antes de começar. Chegou. Olha, voltou aí, ó, o Zé Mosca. Boa. Vamos então trocar de tela aqui. Mesa... Qual é a sala, Mesa 100.
100. Isso aí. Aqui só aparece pra mim até 21. Como é que vai na mesa 100? Vai nas páginas. Vai nas páginas ali, ó. Acho que, se eu não me engano, é a página 21. Mas tem um Fabiano Sou na mesa 100. Tem gente? Tem um Fabiano Sou aqui. Deixa eu ver. Ah, tem gente. Então sai daí, vai na 101. 101, né, Dede? Qual TV? 101. Eu 101. Toda vez essa. Posso comer o Lucena? Matheus perguntou. Posso comer o Lucena? Tu acha que meu cu é o quê? É padaria? Não, ele disse comer o Lucena. Não falou nada de 150. Cu. 150. Mórios e Matheus. Peraí, pra mim tá parecendo é robô aqui, peraí. Ah, não, tá aqui. Eu, Matheus... O meu não está entrando, não. Por quê? Tem dois bots aí. Como é que vocês colocaram o bot? Alguém iniciou com o bot. Vai na 102, então. Peraí, vamos ser. Burra. Espera entrar pra iniciar, viu? Os caras não sabem nem começar, pô, um jogo. Oxe, eu não tô jogando, não. E só existe você de Matheus no mundo, ô seu miserável? Por que que tá sem som, o chapeleiro pergunta. Ah, eu deixei no mudo. Ele falou. Por que o Ronald tá na minha dupla? Putz! Putz, Ronald, você não sabe nem quem é a sua dupla, Ronald. Calma, peraí, tá tudo errado. Olha que desgraça. É um mais burro do que o outro, pelo amor de Deus. Esses são jogadores da Madison. Enquanto isso, eu vou abrir as apostas aqui. Peraí, TV, calma, acho que agora não tá certo. E agora, só se entrou... Não é pra ser... Meu Deus do céu. Matheus, sai da sala pra trocar de lugar. Peraí. Ó, apostas estão abertas, viu? Dupla número 1 é Ronald e Pablo. Pablo, se apresente. Se apresente pro Brasil, porque tinha gente perguntando. Tinha gente perguntando quem é você. Se apresente aí. Porra, bote de novo, seus burros! Meu Deus. Vai na 103, daqui a pouco vocês estão na 500. De tão burro que são. Tá. Também não vai se apresentar mais, porra, nego. Sai da sala! Brincadeira, meu filho. Ô, Mórios, você tem deficiência de qual nível? Você sabe sentar no banquinho? Entra, Pablo, pelo amor de Deus. Eu tô tentando, velho, travou aqui. O cara já não começa, não consegue nem sentar no banquinho. Pronto, agora sim. Vai! Só falta você. Vai aí. Aí. O torneio já começa, a dificuldade já começa em sentar no banquinho. Agora imagina o jogo, né? Pronto, finalmente, essa bunda aí, ó. Dupla número 1 é Ronald e Pablo. Dupla número 2 é Mórios e Matheus Castilho. Apostem aí, exclamação bet 1 ou exclamação bet 2. Pronto, já começou com a carroça de cena. Fazer minha aposta aqui, né? Pode minha fazer. Fezinha. Faça sua fezinha. Peraí. Agora é a vez do Pablo que vai jogar aqui. Quem? Qual dos quatro está jogando pela primeira vez? Eu. Dominó. Pera, vai, porra. Todos? Vai! Vai, Pablo. Vai, porra! Puta que pariu. Vai! Perdeu a vez. Mas como é que aperta pra jogar, velho? Você clica na peça. Eu cliquei! Não, acho que você arrastou a peça logo. Caralho, o craque Neto tá jogando, né? Eu cliquei! Eu não jogo mais! Pronto! Aê! Pronto, segunda conquista desbloqueada, né? Primeiro era sentar no banquinho, a segunda era jogar. Primeira porta! Agora é a vez do Ronald. Cadê a torcida do Ronald no chat? Vai, cadê? Ronald! Parece. Pois não? Olha quanto eu apostei. Quantos? Não tô vendo. Me diga aí. Tô vendo agora. Apostei. Caralho, 2.700 automalacas. Na dupla 2. Pressão agora. Oi? Vai. Quem me chamou? Ah, agora foi. Diga. Eita, Ronald, filha da puta, vai ganhar, Pedrinho disse.
Amém, que assim seja. Me diz, por favor, o cara que não conseguia nem sentar no banquinho é de qual dupla? Só quero saber pra apostar na outra. Era o Pablo da dupla 1. Pablo, mas não é isso, velho. Eu não consigo sentar no banquinho, doido. Eu tava conseguindo é jogar isso. Olha lá, o Sr. Cablá diz, com essa burrice da equipe do Ronald, eu vou apostar 300 na dupla do Castilho. Vai perder seu dinheiro. Agora é a vez do Matheus Castilho, jogou uma ponta de terno e uma ponta de zero. O Ronald abriu um duquezinho para o nosso querido Morius, que tá jogando pela primeira vez. Até um dia desse ele falou, eu odeio dominó. E tá aqui, olha aí, fez o Pablo passar a vez. Eu. E agora? Matheus Castilho jogou, abriu a quadra. Ronald, será que ele tem? Tem três pedras, jogou a carroça de branca. É carroça que fala, é? Aqui fala, né? Tem alguns locais que fala também. Em alguns lugares fala carretão. Quem mais? Tá, né? Eu fui criado falando carroça. E agora? Nossa, Pablo tá indeciso. 4 segundos, 3, 2, 1. Jogou. Porra, mas eu cliquei nessa peça e a porra do jogo falou. Essa peça não se encaixa desse lado. Ô, mãe, para de mandar mensagem, mãe. Tô em live. Eu sumi por causa que minha mãe pediu pra eu pegar um dinheiro. Ih, cara, o outro virou, cara. Vai virar o jogo. Meu pai do céu. Peraí que eu tô respondendo a minha mãe. Agora o Ronald vai jogar. Não tem, passou a vez. Deixa eu fechar o zap. Deixa eu fechar. Pronto, vou bloquear a minha mãe. Agora, quem? Morius fez 18 pontos. 18-0. Olha, eu acho que... Ok. Essa é a opinião do nosso querido comentarista Marcelo. Alguém quer narrar aí por 2 minutos enquanto eu atendo a minha mãe que está aqui me importunando? Vai, Lucena. Alguém narra aí, por favor. Cadê Lucena? Vai, Lucena. Lucena tá vendo mosca se comendo. Aquece pra mais tarde. Aí tô logo, rapaz. Lavar atenção aí, já jogou a primeira. Não, você tá jogando, se concentra. Deixa aí, deixa aí. Você já viu o Galvão Bueno jogar futebol aí? Já? Nunca vi. Ih, olha que... Mas o Galvão Bueno já narrou os netos jogarem. Agora, duas de quem não? Uma de branca, abriu a branca. Vez do Morius. Ô, TV, eu não sabia pois jogar não. Tetris, agora eu não sei jogar dominó. Nossa, você não sabe os jogos mais simples da humanidade? Agora, uma de cena e uma de branca. Ronald está pensativo, ele não sabe o que faz. Não sei, né? Calma aí, chat. Depois eu leio vocês. Estou fazendo 3 coisas ao mesmo tempo. Pablo, passou a vez. Não tem. Merda. Pô, como é que ganha ponto nisso aqui? Como assim? Fechar de um lado e fechar Kika do outro. Pancita do Twitter assinou o Mareso Prêmio. Nossa, eu não sabia. Boa tarde, caralho. Boa tarde, porra. Rica Pancita. Passar? Um abraço, meu querido. Muito obrigado. Não, você tem... Tem. Puta que pariu, quase que eu faço uma atrocidade aqui. Vai, Ronald. Tem alguém usando o banheiro aí. Pablo, vez dele. O que será que ele vai jogar? Pelo amor de Deus. Ah, não. Ah, não. Puta que pariu. A sua vez, Ronald, vai. É pra narrar. Calma, filho. Calma, não, filho. Não, é pra tomar café. Não, tomar café eu vou daqui a pouco. Vim comprar na padaria. Puta que pariu. Aí, 43-0, tô vendo aqui. Vai acabar daqui a pouco a live, hein? Eu tô vendo. Eu apostei certo, hein? Se fizer 50, faz 1-0, hein? No total. Coitada da Narcisa que tava fazendo por mim. Pense nos seus torcedores, Ronald. Não faça isso, não. A porta tá aberta ainda? Acho que não. Peraí. Amor, já fechou. Nessa já fechou. Aqui. Eita, Marcelo, vai lavar a jega, né, Marcelo? Vai lavar a jega? A jega? Ih, o Arcadef. Quer lavar a jega? Peraí. O Arcadef. Vou linchar o Ronald pessoalmente. Eita, puta que pariu. Eita. Vai, Ronald. Pronto. Calma, pronto, calma. Respondi a mãe. Agora voltamos. 2 pontas de quadra. Deixa eu abrir a Twitch.
Um beijo, minha mãe. Um beijo, meu amor. O que é isso? O gordo. De mãe, é. Gordo obeso mórbido. Que falta de respeito é essa? Ah, tá com ciúme, é? Lógico, porra, minha mãe. Aí eu fui falar que a sua mãe tava enxuta. Aí você fala, ah, tira aqui. Tira ela aqui. Desliga aqui. Aí tirou ela do. Cadê? Uma de cenoura de pio. Lançou do aqui para o nosso querido Matheus Castilho, que é o que. Olha, pela minha impressão aqui, o Matheus Castilho é o que joga melhor, viu? Dos quatro. De nada. O resto eu tô achando tudo bunda. Eu não entendi foi nada aqui. Você não tá entendendo, não? Quando você não tem o jogo, automaticamente passa a vez. É, acho que você não tá entendendo, né, o jogo como um todo. Você sabe onde tá, Ronald? Onde você tá? Tu sabe que. Tu, como é que tu vai jogar uma partida de dominó? Merda, não! Peraí, TV Maresol aqui, Ronald. Ah, eu vim brincar, velho. Ah, claro, meu querido. É diversão. Humorista brincando. Agora, Ronald, cuidado que o Matheus Castilho só tem uma preda. Ronald tem três, lançou Carroça de Branco, Morius não tem. Agora cabe. E o Pablo também não tem. Puta que pariu! Matheus Castilho vence! Nossa, 66-0! Caramba, já tá na hora de acabar isso. Já vai acabar a live. Chega! Kkkkk. Vou voltar pro meu filho. Obrigado, Matheus. Joga muito. Que fracasso. Joga muito. 1-0 para o Morius e o Matheus. Pera aí, acabou não, Ronald. Aí é? Eu pensei que já tinha acabado já. É melhor de três. Ah, é? Ah, então tem chance ainda. Tem gente. Chance, não desista. Tem chance não. De aumentar pra... O TV, tem chance de aumentar. Pera aí, um de cada vez. Diga. O TV tem chance pra dar de 3-0 em cima do Ronald. Isso. É chance. Olha lá, o Narcisa tá dizendo que... Ah, não. Olha essa mamota, diz, queremos meu dinheiro. Bano Ronald, Pedrinho disse. Bano Ronald. Não teve teste antidoping antes da partida? O Ronald tá claramente drogado, Dark Sala. Era pra ter teste de QI também pra jogar. Ih, olha o gordo, safado. Falou o gordo, falou quem tem gente aí, né? Eu já estou na próxima fase, classificado. É, mas você só tá classificado porque não tem teste de aptidão física. Porque se tivesse, você não tinha nem entrado. Né? Gordo, tem gordura. Por acaso eu vou jogar dominó correndo? Então é por isso que você sabe jogar dominó e não basquete. Mas basquete eu realmente não sei, não. Cadê agora, você no atletismo, que eu nunca vi? Ah, e tu? Tu sabe jogar alguma coisa? Eu jogo tudo. Ih, inclusive... O gordo pegou ar. Pegou e nunca soltou. O gordo pegou ar. Tá vendo? Não vem a zoar, não. Pegou ar. Vamos lá, vamos continuar. Isso. Chega de baixarias, é a vez do Matheus Castilho. Tô vendo o que, que eu vou fazer. Tiltaram Lucena, que a Def disse. Morius tá calado, né? O que que tem, hein? O que que tá acontecendo? Tem alguém jogando por você? Concentrado. Muito estranho isso. Meu pai do céu. Ronald tá suando frio. Tá pingando as gotículas de suor no tecido da mesa. O tecido. O tecido é foda. Vai encardir a mesa, Ronald. Os mesmos criadores de óleo singe, né? O tecido aqui. Tô parecendo bad skin nessa live, ó. Dominó e muita ofensa, tô amando. O Dark Cyber te falou. Aí sim, meu querido. Merda, dois. E tem o bêbado, né? Que chegou aqui agora pra tentar fazer algazar. Falta um, hein? Falta uma pro Matheus Castilho, o Morius vai jogar. Será que o Morius acabou com o jogo do próprio parceiro? Será? Não! Matheus Castilho! Puta, que entregada! Nossa, essa dupla é imbatível. Dupla é uma porra, ele tá te carregando, Morius. Não vem com essa porra, não. Ele tá jogando sozinho. Aí, é habilidade minha. Habilidade uma porra. O TV virou um contra três, né? O Morius criou a conta hoje no Mega Jogos. Matheus tá carregando sozinho. Também criei hoje. Ah, mas você que tá ganhando. Aí, ó. Não, já passei. Já começou passando a vez. Agora é a vez do Pablo. Vão perder de zero mesmo, é? Vamos fazer pelo menos um. Cartoon Nation disse que o Morius é mochila. É carregado. É drobar a meta. Matheus carregando nas costas os três cornos, a Kardef disse. Ângelo Cavell, a habilidade do Morius é fazer cagada pro Matheus consertar.
O pessoal nem sabe o Roberto falando isso. A torcida tá dizendo: Castilho, te mamamos. Opa. Nossa. Aí depois ele corrigiu: amamos. Foi um erro, né? Olha, o Vini, você é o da live de ontem, né, Vini? Um abraço pra você, você que pediu um salve do DJ Vanderlei, eu prometi que ia dar hoje. Um salve, meu querido, Vini JF. Tamo junto. É o Vini do BBB. É o do BBB? Então retira, devolve meu salve. Vai, Ronald. Não, não é o Ronald. E agora, concentração total, é a vez do Pablo. Agora uma narração mais baixa. Vez do Isso, Ronald. Fala baixinho. Quadro falando baixinho. Vai tomar no cu gordo. Agora é a vez do Morius. O Matheus tá jogando sozinho. Ih, carregando, hein? Eita. Mas grita esse DJ, né? Desculpa, Narciso, é porque eu se empolgo. Tá, vou narrar mais baixinho. Grita no mic pro Luciana ficar esperto. Ó, a Ligueira Solates falou. Ih, Maré, falta um pro Matheus. De novo, o Matheus tá jogando sozinho. É inacreditável. Tá uma jogada maravilhosa. O Morris tá ali, ó. Ó, o Morris é o que mais tem pedra, tá vendo? E ainda vem falar que tá. Aê! Cara! Tudo combinado. Eu tô com medo. Eu fechei o jogo de 6 e propôs aqui. Que bosta. Olha, aos atletas que já estão classificados para a segunda fase, eu aconselho ficar com medo, porque o Matheus Castilho é o tsunami do dominó. Ô TV, eu acho que nesse ritmo nem precisa fazer a terceira. Pega! Não desista, Ronald, não desista. Como é que eu vou ganhar de 2 para 1, cara? Sim, eu sei lá. Cada um 97 pontos de audiência, Brasil. Maré só. Muitos pontos de audiência, informou o gordão do Ibope ao vivo. Muita gente, sejam todos muito mal-vindos. O Matheus é o terror do dominó, Pedrinho disse. Lembrando que aqui, nosso primeiro torneio de dominó ao vivo. Estamos no quinto dia, né? Lembrando que na grande final, a dupla irá se enfrentar, né? Vai um contra o outro. Por exemplo, opa. Pablo e Ronald. Se os dois estivessem na final, o que parece impossível, né? Nunca! Os dois iriam se enfrentar para ganhar o título. E aí o vencedor dessa dupla ganha o prêmio e vai me enfrentar. Se ganhar de mim... O prêmio vai ser igual eu a sinuca, Ronald. Uma porra. Parece o Shao Kahn. Isso mesmo. Se o ganhar de mim... O prêmio... O prêmio é enfrentar a TV Marezou. Não, vai ser o Zé Filho da Puta. E a José na olha, que bacana. Era o campeão perder. Obrigado, Rodrigo. Se ganhar de mim, duplica o prêmio, entendeu? Duplica o prêmio. Eita. Mas qual vai ser o prêmio, TVzinha? O prêmio vai ser isto. No aplicativo da morte. Não, de banco imobiliário. Você imprime aí. Eita, nós, viu? Ronald tá com 2, hein? Tá com 2 predas, mas não se anime não, que ele é muito ruim. Pablo vai jogar carroça. Você joga na minha cara não, TVzinho. Não, não é na cara não, é na mesa que joga as pedras. Vai. Matheus Castilho jogou. Ronald, não tem pra sua vez. Putz. Pedrinho disse que a dupla é Tadeu e tá dando. Com uma pedra, hein? Ih, caralho, o Morris tá com uma só. Ele já tá com ela, já tá segurando. Ronald tem. Será que o Ronald vai foder o Morius? Se ganhar, acabou tudo, hein? Se a dupla Matheus e Morius ganhar essa, acabou. Passou a vez, Morius, muito burro. Puta, mas eu acho que eu vou foder com tudo. Matheus Cassino! Aê! Acabou, porra, 63! O jogo mais gráfico do meu céu. Olha isso, eu vou imprimir isso aqui, porque... Queremos meu dinheiro. Eu vou zoar pra sempre isso aqui. Puta que pariu, bicho. Tudo zero. Zero, zero, zero. Ô, Pablo, você tinha ido na padaria? Por quê? Porque você trouxe um monte de rosquinha. Zero, zero, zero. Que desgraça, que vergonha, Ronald e Pablo. Que vergonha. Ah, velho. Pelo menos você me contrata pra narrar e pronto. O que vocês têm a dizer?
Mas brincadeira, ó, mas eu vim aqui pra brincar, foi muito legal. Eu não sabia porra nenhuma essa realidade. Não, isso é brincadeira, TV, porque realmente, eu não sabia que um dominó tinha que fazer cercar, eu não sabia que era isso. Ah, você não sabia que tinha que jogar no dominó? Você achou que era só pra brincar? Não, eu só pensei que tinha que empilhar, sincronizar. Empilhar? Não lembrava. Mas não é torre e copos não, Ronald. É dominó. Você entendeu? Não é Tetris, não, Ronald. Ele pensou que era aquele negócio de deitar duas pecinhas e pôr no em cima da outra. Ele se enganou de jogo, ó. Não, eu esqueci de avisar que era dominó, Ronald. Desculpa. Diz, Marcelo. Não, TV, o que eu tô querendo dizer é que. Fala, Marcelo. Fala. Não, fala, Ronald. Fala aí. Ah, tá. Mas então. É que eu não. Eu pensei que era só juntar as peças igual e dar em alguma coisa, mas eu não sabia o que cercar. Não, não é assim, não. Tem muita estratégia envolvendo. Tá bom? Mas foi legal, foi bacana. Poxa. Bacana. Você acabar de. Chama o Cid. Chama o Cid pra comentar essa derrota, você acabar. É a terceira consecutiva que eu aposto e ganho. Quem apostou no Morris, vamos ver como é que tá nas apostas. Volta pra lá, vamos ver. Já ganhei. Provavelmente todo mundo. Olha lá, 33% da população foi no Morris e no Matheus Castilho. Só 33? Só 33? Tomaram no cu o resto. Tá aí. População pode cagar dentro de sacolas e arremessar lá na casa do Ronald. O endereço é Rua Antônio Martins de Oliveira, número 86, Maranhão. Vai lá. Cague na sacola. Todo mundo apostou na gente, todo mundo perdeu. Cague na sacola também e arremesse na casa do Pablo, lá em Goiás. Rua Misericórdia da Silva, número 11, lá em Goiás. Ok? Um abraço, meus perdedores. Obrigado, até uma próxima. E eles ficam rindo, não tô vendo graça nenhuma. Papelão. Arrebentamos todo mundo, só isso. Nova bolsa de valores de 29. Estragamos a bolsa de valores, isso. Todo mundo vai. Um abraço. Vamos sair daqui na bicuda. Vai, vamos linchar. E agora o meu ganhador aqui, Matheus Castilho, né? Vou falar só com ele, porque o Morris foi carregado. Gostou, meu querido Matheus? Pô, adorei. Pô, a gente ganhou de quanto no somatório? 63, 66? Cara, é isso mesmo. 129? 39 a 0? É isso aí. 129 a 0, caralho. É recorde, certeza absoluta. Aí, só estamos ao vivo há 37 minutos e acabou a live, pelo jeito, né? Pelo jeito não tem mais nada. Ah, era. Não, vamos fazer o seguinte, então. Deixa eu ver. É melhor deixar pro outro dia a repescagem, é melhor, porque não tem ninguém preparado. Repescagem a gente faz duas batalhas, tá? Pra classificar, pra fechar a chave. Beleza? Vamos jogar outra coisa agora, né? Porque o Ronald acabou com a live, Pablo também. Morius, quer dizer alguma coisa? Eu jogo muito, só isso. Obrigado a minha dica também. Ó, Marés, pediram pra dar uma passada na casa. Vamos ver como está a casa do caralho, então? Vamos ver aqui, ó. O quarto, né? Não tem ninguém no quarto. Aqui, ó. Nada acontece. Oh, olha, o cavalo Aguinaldo. O Tcheco apareceu aí, ó. Olha o Tcheco! Veja, vamos falar em Tcheco com ele. Vamos até trocar de tela. Porque eu vou mostrar pra ele o que é a TV Maresol. Cara, quase que eu vou na litoral agora, ó. Olha que chegou. YG Max. Y, como é que fala isso em tcheco? YG Max, é assim? Todo mundo fala com ele aí, Hi, my dear Tchecoslovaco. Hello. Que porra é isso? How are you? Ah, vai, fala com ele aí. Hi, my son of a bitch. Como fala desgraçado? Quem chegou, Mirassol. Quem chegou? Quem chegou? Olha aí na cal aí. Fale uma palavra. Filho da... Humorista José! We'll be right back.
acabar nunca. Puta que pariu. Já deu tempo a Hebe ressuscitar. Acabou, humorista José! Filho da puta! Você merece. Olha toda o tempo essa que você perdeu de live pra colocar essa maldita trilha. Tem que te receber de uma forma muito não, especial. Não, é só me responder. José, filho da puta! Receber. José, filho da puta, eu já aceito. Não precisa você colocar uma trilha. Então. Obrigado, não, Corona, Vitor. Nem a Hebe usou mais essa trilha. Aí eu fico me perguntando não. Assim, José, porque chegou o cara da Tchecoslováquia, que nem existe mais, agora é República Tcheca, né? Nossa, tô muito. Sim, que tô sabendo muito, tô muito atual. Tá sabendo legal, parabéns. Chegou aí. Já você chama Países Baixos e só Holanda. A União Soviética veio aí, ó. O cara da União Soviética chegou. É. Imagina ele se perguntando: que porra é isso? Né? Do nada essa trilha. Se os próprios brasileiros vêm aqui e falam: que porra é isso? Imagina os tchecos. Claro. Nem a Hebe usou a trilha dessa forma inteira como você tá usando. Essa é real. Mas tá tudo bem, meu querido? Tá tudo péssimo. Por quê? Depois de ouvir a trilha da Hebe durante uma hora, você acha que eu tô como? Ah, o povo tava com saudade. Olha, o russo soviético tá lá. Não disse que tinha soviético no... Já chega um Brasil Império. Aí eu vou... Então você perdeu a vergonha que o Ronald passou aqui com o Pablo. Mais uma? Uhum. Da qual foi agora? No dominó, torneio. Aí, mais pessoas ruins jogando? Pois que é, coisa. Né? Tá vendo? Já não abastava você, não? Como assim? Eu nem joguei, eu sou o mestre aqui, o pessoal vai me enfrentar. Oh, caramba. No final, entendeu? Oh, Lorde. Entendeu só? Agora, cadê o meu querido Tcheco, que a gente tava se comunicando com ele? Ô, TV? Pois não. Depois você dá uma passada lá no canal de cortes pois e não. Vê a thumb que eu coloquei puta da compilação. Que pariu. Vamos lá, Brasil. No canal de cortes tá muito foda. Marisol Cortes. Será que o Tcheco quer entrar aqui no Discord? Fodeu. Tentem se comunicar com ele aí pra ele entrar no Discord. Seria muito foda, né? Vamos lá. Vamos jogar Rocket League, então. Inglês aí, se vira aí agora. O que é que foi? Mirassol. Pois não. Passar um recadinho, né? Passa. Tarde vai ter o Roda e a Roda na Litoral TV. Ah, é verdade, é verdade. De que horas? Eu não sei, às 7 horas ou 7 e meia, né? Vamos 7 e meia. Não se decidimos. 7 e meia, pra dar tempo de arrumar as coisas. Pensei que era a rifa. Eu pensei que ele ia falar da rifa. Ai, ai, ai. Olha, próxima. Aí, a gente já tem aqui pra a... Pra jogar um... Hã? Liga Rocket? Vou abrir agora. Vou abrir agora. Na próxima partida a gente vai, Matheus. Se você quiser, claro. Olha lá, o pessoal tá chamando o Tcheco pra entrar no Discord. Fiquem de olho aí se ele aparece, viu, vocês aqui. Enquanto eu tô jogando. Ah, o cara apareceu no chat ou vocês foram na live dele? A gente foi na live dele, dei raid lá. Olha que filho aí, da mãe. Ele ficou, né, confuso, não sabia nada que tava acontecendo. Os caras mandaram Mônica Matos pra ele abrir na live. Nossa, ele quase abriu. Meu Deus. Aí agora ele apareceu aqui hoje pra ver o que que é essa porra dessa TV Marisol. É claro, né? E outra coisa, da última vez que mandamos um raid desses marginais pra live do pessoal... A Flosby foi passar um ano no hospital, depressiva. Pois, pô, os caras chegou lá, TV. Flosby traficante. Eu vi, hoje José de novo. Filho da puta, hoje eu também vi. Hoje eu mandei pra Sakura, os caras chegaram lá, Sakura traficante, coitada, tão fofinha. Véi, um absurdo. Aí a Flosby perguntou quem era eu, os caras responderam, o José é um dodói da TV Maresol, que nem a gente, que também somos tudo dodói. Eu digo, meu Deus do céu. E a Flosby lá, coitada, tão gente boa, né? É assim mesmo, né? Opa, é minha essa. Ai! Vai, TV. Puta que pariu. Cara, já terminou o dominó? Não, começou agora, ó. A pedra tá com roda agora. Pô, vai tomar no cu, Marisol. O cara tá perguntando na moral. Gordo da Marisol! Arthur Lucena!
todo o Brasil. Cadê? O que foi? Cadê o quê? Cadê o bucho? Não, tá, esse tá sem atalho, depois eu coloco. Tô com preguiça. Meu Deus. O, filho, o José filho da puta não fica sem atalho, de né? De jeito nenhum, o povo já conhece, é o F2. Seu arrombado. Hoje o dominó terminou mais cedo porque o Ronald passou uma vergonha miserável, né? Perdeu de zero aqui. Ô, parece. Pois não. Eu acho que o Checo entrou no Discord. Puta que pariu. Pera aí. Ai, fizeram gol, ó. Até me coisei aqui. Vamos ver. O vamos Checo ver. Vai ter foto do seu Madruga, ou do Marcelo? Ah, Marcelo. É, o Checo José vem da com puta. A foto do Ramon Valdez. Ele vem. Passa Chaves na República Tcheca. Porra. Vai saber, né? Claro, claro. Só falta o Checo vir com a foto do Somos Bolsonaro 2022. Ah, Marcelo, é o Checo ali, ó. Marisol é horrível jogando, o gamer falou. Então venha jogar aqui comigo, vem. José, filho da puta! Obrigado, meu querido. Nem sei quem foi. Ah, Anonymous, tocou José, filho da puta, obrigado. Vai se foder. Vai lá, vai lá. Ó, oh, o Vini tá aí no chat, o Vini. Eu entrei lá no, na live dele. Aí ele falou. Ele tocou o José filho da puta lá na live dele, tá vendo? Você é filho da puta em todo lugar, José. Você é outro arrombado, Vini. É bom que sua live caia, seu otário. Tá bom? Fala assim, não. Vai se porra. Fuder. Tô brincando. Ó, leia o chat aí, José, por favor. José, leia o chat aí, ó. Vai. Trabalhe. Enquanto eles mas... dormem, justifique o seu salário. Olha, se eu trabalhar... se eu trabalhar mais, eu vou ficar com a voz da Flosby. Ó, o pessoal tá falando ali com você e você não José responde. Filho da puta! Você é o dono da live, sua obrigação é ler o chat, sim, mas eu tô jogando, animal. Pô. Sassazinha, meu amor! Isso? Desculpe, ó, ignorei até a mulher que eu mais amo. Tá vendo? Por culpa sua. Você é um arrombado. Culpa minha? Ai, porra. Eu tenho que focar no jogo. O povo tá perguntando, cadê os cortes? Cadê os cortes? Postei dois hoje, vai se fuder, ué. Falou. Aí, ó, ignorado com sucesso. Acabei de falar, Sassá, como assim? Adeus. Aí ela foi embora. Ué. Ih, caralho. Não, não! Oh. Aí. Será que aí. Pode ler essa do Dark Cybos? Ah, você quer ler as mais desgraçadas, né? Acho que não, viu? Isso aqui não dá, não. Eu acho que nem... não vai, não, hein? Tô nem não contando. Vai, não. Deixa lá. Eu vou falar, José é a criança, Maresol é a China. Isso, muito bem. É, pode falar, viu, tá viu Lô, hein? Viu? Um abraço, Xoxota Ping. Um abraço para o senhor. Um abraço, Xi Jinping. O que foi? O que foi? Ai, não consigo ler, Sassá, senão eu morro. A Sassá disse que tava atrasado, mas pedi um beijo. Oh, lê isso, um beijo para você, meu amor, um beijo. Venha para cá. Já chegou? Ah, não. Já. Já? É o Checo. Delivery de mulher. Pede já vem. Estamos perdendo o time. Não posso entrar agora. Xereca Furiosa mandou um par de seios. Padrão, né? O Zé Hentai. Ai! Vai, bolinha, vai! Vai, Lucena! Oh! Vai, bolinha! Caralho! Puta que pariu! Mas vai tomar no teu cu, velho, eu não acerto uma! Olha, o... A Sabrina disse que não pode entrar agora, não. Ah! Pelo menos fizeram gol, boa, boa, boa. Xereca quer que eu mame ele, glupe, glupe. O Kevin disse que comeu a esposa hoje de manhã. Boa, Kevin, boa. Ah, aí, aí, aí. José, filho da puta! Do nada.
Acertou. Valeu, RBR. RBR? É o Roberto. Roberto. Sim, mas eu quero falar RBR. Valeu, RBR. Valeu, TV Aratu. Se ele quisesse valeu, colocar Roberto, ele valeu. Escrevia Roberto. RBR. RBR mesmo. E daí? Olha, o Vini diz que vai indo nessa, desejou uma boa live e o José filho da puta. Vai se fuder. Valeu, meu querido. Ele é muito filho da puta mesmo. Some daqui, vai. Opa, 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 opa. Sai da frente, porra. Vamos perder. Ai. Não foi dessa vez. TVzinha arrombada. TVzinha arrombada. Obrigado, Small. José, boa tarde. Tudo bem com o senhor? O MFS que chama Matheus, já que você gosta Mateus, de chamar. Matheus, aí ele coloca... Não, não. Bom, mas MFS vai se... É, irmão boa do tarde, NFT. Tudo bem. Legal. Boa, TV. Tô chamando o Tcheco, o Kevin disse. Ei, ô Kevin, chama ele de putão. Caralho, ó. Quando eu entrei, tinha duas pessoas online. Agora já tá cheio, ó. Tudo doido pra jogar. Vou chamar o Matheus Castilho. Você? Eu. Tá. Quem é Herbert? O cara Richard? Menospreza o outro. É porque, ele não tava jogando mais Rocket League. É porque eu tinha desinstalado. Vou chamar o Albatroz e vou chamar o Small. Bota com poder. Vamos lá. Aceite. Esse Tcheco não fala nada, sem graça, né? Cisa disse. É, ele não qual tem é o microfone. Arroba do Tcheco? YG _ Max. Tá com a porra também, né? Pra você ter uma ideia, esse nome é até normal comparado aos que tem nessa live aqui. Aí segundo o José YG _ Max é Ígalo Maxiliano, né? Iago. Legal. Tá bom. Ih, caralho. Gostei 4. Muito. Uai, não dá. 2 versus 2 não dá. Mais alguém quer jogar? Parece Roberto que disse que tá eu pedindo. Sou... Kevin, venha. Kevin? Venha. Ah, eu quero, TV. Posso jogar? Ah, venha, não, vamos. Piada, vamos jogar não, também, Portugal. Piada, vamos. Não. Vai, boca de sofá. Um dia boca esse boca de sonho... sofá tem computador pra jogar Rocket League? Claro que não. Então dia... por que ele... Um dia esse sonho se realizará. A gente vai dizer, vamos jogar, Portugal? Ele vai dizer, vamos. E a gente vai se divertir muito. Obrigado, desgraça. Deixa sem poder? Não, vai ser com poder. Xereca disse, Heavy, Portugal. Heavy é mó emo, Xereca falou. Agora tá você viu? Tá bom. Um ano de live, o cara tá percebendo agora. RBR disse, deixa sem poder. Você não vai nem jogar, meu querido. Cara, vai ser aí, com ó, poder. Aí, ó, Roberto, e depois eu que sou seu inimigo mortal. Sim, seu mas otário. Ele não tá aqui, não tô vendo ele aqui. Já chamei, Kevin. Obrigado, desgraça. Obrigado, meu querido. Mais alguém? Mais algum chifrudo aí? Cadê a rifa pra comprar o PC do Portugal? Delotus perguntou. Não, pelo amor de Deus, mais uma rifa não. Pelo amor de Deus. Quem tá com a cara não aguenta mais. Do carro? Mais alguém pra jogar? Quem? Mas é só arrombado, RBR diz. Mas você vai jogar, RBR? Eu vou chamar esse aqui, eu nem sei quem é. O Flávio... Mandou o José filho da puta ao contrário. Tá todo mundo mandando agora. Ó. Obrigado, desgraça. Vamos ver quantos tem. 2, 3, 4, 5. Ah, já tá certo já. A TV Maresol sabe contar, isso. Brasil. Pera aí. Ok. Privada. 103 pontos de audiência. É, 103 pontos de audiência. Uma pessoa nova que tá chegando vai vendo o chat José filho da puta ao contrário. J. Scria Hip 777 assinou o Marezo Premium. Comprem a rifa do Marcelo. Isso aí, comprem a rifa do Marcelo. Obrigado, meu querido. Quem foi? Foi o J, foi ele? Deixa eu voltar aqui. Eu não estou vendo o retorno, eu tô com preguiça. Ele mesmo, JS, um monte de letra, 777. Muito obrigado, meu querido.
Ah, o Xotas, muito obrigado aí. Comprei a rifa exatamente, sorteio agora, falta 9 dias, vai ser no domingo, dia 30. Graças então, a Deus. O Xotas, ninguém aguenta mais. Não começou, não? Não. Vai criar uma partida, nome, senha, tem isso? Ah. Obrigado, viu, Sabrina? Valeu, viu? O que foi que ela fez? Mandou o José filho da puta ao contrário. Nome é bunda. E a senha é Xoxota. Xoxota com X ou com CH? Com X. Inclusive, falando em senhas bundas, vamos falar a senha da conta do Cavalo Aguinaldo? Não, tá louco. Apresenta aí que eu vou acender a luz. Tá, você é um segundo pra acender a luz. Não precisa apresentação não, irmão. Vai e volta. Pronto, cheguei. Por que que entrou um bot? Ah, porque faltou José eu entrar. José filho da puta! Ai, José é muito filho da puta mesmo. Vai lá, agora sim. Quem é meu time? Meu time é o Heavy e o Small. Tô fudido. Olha lá. Qual do Small, o ladrão? José, me empresta 10 mil kwanzas. Não. Eu posso te emprestar um timeout, se você quiser. Por que, José? Pessoal tudo falando em tcheco no chat, né? É, ó. Pra ver se o cara fala. Já votaram no brasileiro mais brasileiro? Mas, Mal, você roubou esse meu como? Esse meu gol como? Mal ladrão, olha aí, ó. Olha, ó. Bandido. Bateu no Kevin. Que porra é isso? Já votaram? Exclamação BR no chat, tem o site. Eita defesa, porra. Você não gosta de angolano? Boa, boa. Olha lá, povo mandando linguagem do diabo no chat. É José filho da puta em árabe. Eu acho que deve ser. Albatroz saiu, né? Será que a TV Maresol faz um gol? Cadê o Lucena? Gol! Não! Filha da mãe, eu tenho ouvido. Pelo amor de Deus. Não é possível. Eu já errei 3 gols. Estão querendo saber quando é que sai o resultado do brasileiro. Só mês que vem. Em live. Tá ouvindo. Tá ouvindo, né, o mantra? Como assim? Vai lá, TVzinha, vai. Ai, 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 ai. Ai, caralho. Devia ter apertado o efeito. O Cercablá é filho da puta, né, velho? Olha quem fala. Não, mas ele é pior. Tá que me pariu. Ó, ele diz, cadê aquela pessoa que começa com G-U pra poder falar José filho da puta em tupi? Ó lá. Ó lá. Ih, morreu hoje de manhã. Puta merda. Quase. Não. Empatou. Esse modo com poder é muito chato, estraga o jogo, tem o rabo. É o único jogo, o único modo bom. José! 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 Oi, porra! Quer fazer o tentezão amanhã? Não. Tá bom.
Não sei porque você pergunta se você sabe a resposta. Chat. Que horas vai ser? Já ia pedir pro chat pedir pra você. E você acha que vai o chat 4:30. Manda na minha pessoa? Ah. Chat, peçam pro José participar do Tem Tesão amanhã, 4:30. Peçam aí. Peçam. Aí amanhã, quando é 4:30, eu vou pescar, mas não venho pra essa live. Pidam aí. Fala assim, meu querido, pede cordialmente assim. Excelentíssimo José Filho da Puta. Participe amanhã do programa Tem Tesão. Pedir enquete, Marcos. Não, enquete não, senão ele vai fraudar as votações. É, comece com enquete aí que eu vá. Substitui o José por outra pessoa no Tem Tesão, ó. O... Olha lá. Quem foi que falou? Não é uma má ideia, ou não, aquele hein? Aquele fantasma falou. Foi você que pagou pra ele? Foi? Pra ele falar isso? Não seja indiscreto. Não seja. Porra, não fiz nenhum gol ainda. Vontade de chorar. Opa, opa. Ó, o My Name is Crosses, filho da putíssimo mano José. Faça esta merda. Isso aí. Tá bom. Mas só falando em outros jogos, por que você não joga o Calango Simulator? Existe isso? Tá bom, vou jogar. O cavalo Aguinaldo tá no chat, ó. Salve, meu querido cavalinho. Saudade, meu querido. Olha, ah, aí, olha isso. Ele disse o seguinte, TV. Meu querido excelentinho José, faça o negócio amanhã. Cearense Simulator, Pedro Vem disse. Gol. Não fiz porra nenhuma. Cadê? Salve, salve. Roberto Marinho, traficante. Obrigado, desgraça. Lucena, tá no chat, ó. Mandando texto. Ah, vai se fuder, gordo. Ninguém vai ler, não. Por que você tá mutado, gordão? É. Fazendo o quê? Assistindo as músicas transando. Putz. Eita porra. Fiz errado. Você viu lá o José no canal geral? O que que tem? Lucena filmando as músicas transando. Ah, é? Eu não vi, não. Que coisa, depois eu vou ver. Depois ele comeu as moscas. Um lanchinho. Ah, foi. É porque aqui vai, no vai, canal vai. Geral. Vai, foi vai, hoje? Vai. Foi. Meio! Caralho, boa! Maressol! Gol da Maressol! Quando, Diogo? Tem no zap também, se não achar no geral. Vou no zap, é melhor, tá mais fácil. José vai postar os peixes que vai pescar no Insta? O Victor perguntou. Boa. A piranha da tua mãe é a primeira que eu vou postar. Um abraço. E o peixe que entra no pinto? Não vai nem esse, né? Verdade. José é tesão, bonito e gostosão, RBR diz. Valeu, RBR. Pô, eu sempre penso que ele tá falando de alguma Rede TV. Rede Brasil. Ó, o pessoal tá pedindo pra você fazer o Tem Tesão amanhã. Foda-se. Se o José fizer o Tem Tesão amanhã, eu faço live de 10 horas de duração na sexta-feira, aniversário da Maressol. Agora é que eu não vou fazer mesmo, que senão você vai me chamar para as 10 horas. Vou mesmo. Acho que eu sou otário. Vou chamar mas mesmo. Amanhã estarei dormindo, tá bom? Valeu. O texto é o seguinte. Excelentíssimo senhor José Filho da Muto puta. Gordo, eu muito gordo. Desta. Obrigar a sua pessoa a participar. Vou obrigar a sua pessoa a obrigar. Vai. Bom, obrigado quem mutou. Muito obrigado. Mas o contrário, todo o chat vai comer seu cu e depois... Muta de novo. Aí. Isso, fale aí, gordão. Associação dos assistidores. Ele ainda tá falando. Ai. Não! Não vou jogar mais, não. Vou fechar a live. Greve. Estamos ganhando de 9-2. Mas eu quero fazer gol. Olha aí, ó, humorista, apresentador, ainda e cortador, José Filho da Puta.
Você ainda tava lendo, gordo? Ah, você ainda tava... Não, acabar que gostou. Ah. Ai. Uau, uau. Cadê Albatroz? Você se revoltou e não vai jogar mais, é? Caramba. O que que custa jogar com poderzinho? O pessoal perdendo tempo pra fazer textão pra me pedir... Pra me pedir pra eu participar dessa porcaria. Pô, vamos bater não, uma. Não pedi não, Maressó. Bota o pau na mesa e bota esse fresco pra apresentar. E por que você não vem, então? Porque amanhã eu vou trabalhar. Ah, vem aqui, seu arrombarde. Seu arrombado. Vou trabalhar. Trabalhar. Coisa que você não faz, né? Vou trabalhar. Vai dar duas notícias no ar durante duas músicas do Reginaldo Rossi. Aí dá duas notícias e pronto, trabalhou. Vai, te foda. Vou trabalhar amanhã, pô, tem jogo. Vai trabalhar na Rádio Metró. Boa. Não, na Metropolitana mesmo. E na Metró? Aí, galera, tá vendo? Kung Fu Panda e o Louva-a-Deus brigando de novo. O Roberto disse, Lucena, beija meu bênis. Ele tá com o nariz entupido. Opa. Gol meu. Claro que não. Ai. Meu peito tá coçando, alguém coça aqui? Meu Deus. No meu time quem é? Tem bot no meu time, ó. Que inferno. Então chama o primeiro representante do Arrombard, o Sacabar tá dizendo. O Sacabar é muito filha da puta, né? Vem que você diz. Falei. Você tá ressuscitando mortos, Sacabar. Ressuscitou dois. Só falta já. Ele falar do Romart, quer ver? É, também. E do outro lá. Já falou do outro. Já? Caramba. Você não quer morrer também pro Sacabar te ressuscitar? Puta que pariu. Quando eu quiser morrer, eu te aviso. Mas relaxa, não precisa de aviso não, você já tá quase já. Olha lá, ele disse que vai falar do Calca. Ah, que filho da mãe. Eita porra, é minha. Amanhã de manhã, o que, que vai ter amanhã de manhã, hein? Na que televisão negro. Maressol. Ah, amanhã é sábado, né? Não, quinta. Bom, amanhã eu posso, como já tá tendo o Akinator toda semana, amanhã eu posso dar uma folga pro Akinator e posso abrir o joguinho do mendigo. O que, que vocês acham? Boa. Eu sei que ele ia dizer, amanhã eu posso dar uma folga pro José. Não, que José que se foda. Sábado de manhã você nem aparece, você tá dormindo. Graças a Deus. Não, sábado de manhã eu tô renderizando os melhores momentos, seu merda. Tem muitos, viu? Falando. Vocês querem, Brasil? Escolham aí, Akinator amanhã de manhã ou Pequenos Trambiques, Grandes Maracutaias, Uma Vida de Mendigo. O que, que vocês querem? À tarde tem o Tem Tesão, né, José? Como é? Tem Tesão, sábado à tarde. É, olha lá, lê o comentário. Tô brincando. Narcisa disse Akinator. Small disse Mendigo. Jumento disse, mendigo, mendigo, ó, o povo tá te chamando, mendigo, mendigo. Tô chamando você, né, você é o mendigo aqui. Ih, tá ganhando o mendigo, Narcisa, só você que é Akinator. Faz o jogo da Lan House. Opa, briga na... Aê, Marley tá jogando. O bot é melhor que nós dois, Maré. É mesmo. Meteu dois gols já. De Kelcheski. Tanto faz, não assisto mesmo. E você tá fazendo o que aqui, então? Tá pelo só... esse nome eu pensei que era o Tcheco tá também. Tá só olhando pro teto? O bot tá carregando. Estão dizendo que o bot tá carregando. Tá acabei vendo? De dizer, você tá sujo? Ah, caramba, desculpa, é que eu tava focado em outra coisa. E até agora eu não achei o gordo comendo as moscas, cadê? Sei lá. Não me atrapalha, não. Mas? Concordo com a Narcisa, faz aqui, Neyton, Marciota disse. Ah, vou ter que abrir enquete. José, você na condição de moderador, você consegue abrir enquete? Enquete não, só... Então foda-se. Vai ser o que eu quiser, então. Foda-se todo mundo. É. Dá pra fazer enquete, sim.
moderador, não. Sim. Então abra aí, porque eu nunca consegui. Tenta aí. Ele tá jogando. Justifique o seu salário pelo menos uma vez. Você vai ver. Vai em criar uma... O que é? Suposição, como é que chama? Mas aí não é enquete, Ben. Mas é enquete. Não é enquete isso aí, irmão. Meu Deus. E é o que, porra? Isso aí é adivinhação, palpite, tá ligado? E o moderador é que... Palpite. Ah, é, não é. Mas é barato no formato de enquete isso aí. Mas aí vai modificar. Exato. Ô, oh, caralho. Tá. Trave. Não! Eu tenho um delay mental. Cancela tudo e faz 10 horas e tem tesão. Boa, Jota! Peraí que esse aqui vai tomar um ban agora pra deixar esse otário. Haja pergunta, hein? Imagina. Imagina a quantidade de vídeo do Tem Tesão pra poder fazer uma live de 10 horas. A gente vai olhar o YouTube inteiro. Ei, não faça live de 10 horas não, porque senão vai me fuder com os cortes lá. Não, mas vai ter a live de 10 horas. Obrigado, desgraça. Dia 28, tá? Já aviso que não vai ter corte da live de 10 horas. Vai ter sim, você vai cortar tudo. Ah, não vou não. Você vai ser a Matsunaga do YouTube. Vai cortar tudo. Isso. Diga, meu querido RBR, José é estranho, chifrudo, burro, crápula, horroroso, esquisito. Foda-se, caguei pra você. Ok. Um abraço. 3 horas de Tem Tesão e só teve um ganhador sem maracutaia, você acabou falando. É porque eu ainda tô no processo de aprendimento. Ainda tô aprendendo. Aprendimento é bom. É, ainda tô aprendendo. Mas eu só rebato as pessoas. É. Às vezes acontece erro, né? Mas faz parte da vida errar. José, é só pegar clipe do Twitter e postar, José. Vitório disse. É porque eu baixo do Yutoba quando ele posta lá, entendeu? É, tem umas que já expiraram, meu querido. José tem trabalho. Exato. Você é muito burro. Inclusive, vai postar quando o que eu mandei no Telegram? Qual? Do Gordão? É. Já vai postei. Já postou? Olha! Já. Então saiu, hoje, Brasil. Agora há pouco. Saiu lá no canal Maresol Cortes. Não é Cortes, o do Gordão? É, já postei. Acabei de falar pra você quando eu cheguei. Saiu burrão. A primeira parte do compilado de sustos do Lucena. Do gordo da Maresol. Já tá lá no... E vejam a thumb, viu? A thumb tem... Eita, medo da bobônica. Vou pegar o canal aqui, peraí. Ah, é pra você ver como a gente tá de conteúdo, né? É um vídeo só de sustos do Lucena. Muito conteúdo. Postei 2 hoje, viu? Aí vocês sim. Falarem merda. Olha lá, José Traficante, o povo tá dizendo. Aí aquela é a parte 1, porque todo dia ele se assusta, então todo dia vai ter susto, né? Pois é. Vou guardar, no final do ano eu posto cortes. Todos. TV Canalha até hoje não fez o comando, puta merda, esqueci, me desculpem. É verdade, já tem uma semana, né? Já tem quantos inscritos, José? 96. Aí, ó. Aí. Vai, entra 4 pessoas pra eu poder trocar o link. Ah, já mandei aqui. Pra completar aí. 100 e eu trocar o link. Se inscreve lá, 4 pessoas. Olha lá. O que foi? Não, parou. Quero compilado de 22 horas do José falando da dona Vanderleia, Vitório disse. Pô, fudeu. Toda live, então. Aí você quer me arrombar, né? Bota 2. Ô, oh, já? Caralho. É, rápido, né? É o que dá, sabe? O publicitário José, né? Cadê? Deixa eu ver a grade da emissora. É, amanhã, então, ficou Mendigo e Tem Tesão. Segunda-feira, tem Sinuquinha, né? Tradicional de manhã, 102 Sinuquinha. 102 inscritos, TV. Caralho, aí sim, vou trocar o link, finalmente. Deixa eu ver como tá aqui, se já começou ou não. Segunda-feira, Sinuquinha de manhã. De tarde, vou tentar fazer a repescagem do dominó. Ok? Terça-feira... Agradecer a Janaína de Freitas, que se inscreveu agora, e ela é muito linda, pra não dizer o contrário. Valeu, viu? É, ela é muito... Ela parece a Beth e a Feia, mas tudo bem, vamos. O que importa é o coração, né, José? José, filho da puta! Mas peraí, ela... A Beth e a Feia, na época que ela é feia, ou que ela ficou bonita? A Beth a não, feia. Não, não fale feia. Não. Falou.
José filho da puta! Tesourada do José, Jota disse, ó, novo quadro. Poxa, José. Como é que você faz? Agora, isso? É capaz de ter se desinscrevido. Desinscrevido, tá sabendo, hein, José? Puta que pariu, elogiei tanto ele. Jornalista José, viu? Tá aí o futuro do nosso jornalismo aí, falou, ó. Falou o Bubônica. Desescrevido. Vai, todo mundo dá risada do desescrevido aí, assim, ó. KKK. A risada do Chaves aí. Vai, aí, ó. José analfabeto. Ficou até quieto, por quê? Não, eu tô vendo mesmo se ela saiu do canal aqui. Eu tava gravando um material aqui, tu tocasse a trilha da época quando ele chegou? Não, toquei não. Hoje não. Não, tocou não. Imagina. Não, nada. Hoje não. Tocou não, então toca de novo. Vou aí. Vou tocar de novo então. O quê? Ah não, vai tomar no rabo. José filho da puta! E o carro ainda dançou, viu? Gostaram? E... Gostou, José? Alexandre Frota Dopado disse que pra você fazer live só com essa trilha, por acaso não tiver o tesão. Ok. Mario só tá legal esse jogo, hein? Highlander disse. Eu não sei se ele tá... 4-0. Não sei se ele tá falando sério ou tá sendo irônico. Foda-se. Também tem um bot no meu time, porra. Vai rolar churras na piscina de água de chuca aqui em casa. Vai colar? A Calol tá me chamando. Vou. Vai, vamos. Mas eu vou levar o meu cu sujo também pra contribuir na piscina. Tá bom? Obrigado pelo convite. Mas só tá... Tá falatando gente pra fechar o time? Tá, tem um bot aqui, ó. Venha. É pra qual lado? Ah, pra cá. Tô com fome. Vou fechar a live. Eu tenho que preparar a live do Marcelo ainda, é mole? O que que vai ter hoje, meu querido Marcelo? Exatamente, rode a roda, rifácil. Compareça. Aí galera. 7:30 na Litoral TV. Aí. Vou colocar o link aqui, peraí. Exatamente. Tá foda. 4-0. Vou chorar. Alguém coloca uptime aí, por favor. No chat. Opa, essa é minha. Vai. Filha da puta, filha de uma puta. E você ia marcar gol em você mesmo? O quê? Era contra? Era contra. Acabou a live. Pois eu que sou burro. Um abraço. Quem é esse que tá mandando solicitação? E... Televisão tá perdida. Essa porra desse jogo. Ai, Mario 18. Mario 18? Só isso? Não. 24 horas e 18. Vamos lá. Érica. Gente, pelo amor de Deus, mamãe acabou de achar a banda Grafite. Jesus Cristo. Um abraço pra dona mãe. Parabéns, Jéssica. Quer dizer, Érica. O que ela achou da banda, hein? Uma banda mesmo, né? É uma das bandas que existe. É, Matheus Castilho, você é bom só no dominó. Viu?
Eu ainda tenho esperança de virar. Pô, meu time tá ganhando de 7 agora. Como assim? Ai, você tá do outro lado, é? Caralho, esse jogo eu tô participando. É o Kevin que tá comigo. Kevin, você é muito ruim, Kevin. Viu? Desculpa dizer. Olha, a Erika disse que a mãe dela falou que a banda Grafite é muito profissional. Já tá na hora tá de colocar essa velha no asilo. Já tá na hora. Já. Não, ela tá certa. Velha lúcida. Velha completamente esclerosada. Isso sim. Tá certo, Erika. Não liga pro José, não. A velha tá certa. Viu? Olha só, só queria dar uma alegria pro seu povo. Pois é, eu só trago depressão. Ai. Será que eu consigo? Consegui! No... Fim da live. Um abraço a todos. Conseguiu, né? E vai tomar conseguiu? Nos teus cus. Conseguiu, para de mandar hein? Solicitação que eu não vou aceitar, não. Tô desumilde depois disso. Conseguiu, aqui. Hein? Conseguiu? Hein? Hein? Conseguiu? Desinstalar Rocket League, Epic Games, excluir. Essa vai pro cortes. É que gol lindo esse daí. Vamos ver como é que Marisol tá. Marisol dá o boga! É, dou o boga mesmo, dou mesmo. Vamos ver como é que tá aqui, ó. Olha. Muito é o boga. A cozinha da casa, né? Tá muito bonita. Pô, você voltou no cenário da casa? Voltei pra ver. Vamos ver como é que tá. Deixa de ser um bosta. Como é que tá a sala? Vamos ver. Olha, os participantes estão na sala. Você não comece, não. Estamos ao vivo, ó, diretamente da casa do caralho. Veja. Cavalo Aguinaldo. Como é que eu não preciso trocar a voz, hein? Então tá tudo bem. Obrigado, desgraça. Obrigado, meu querido Albatross. Muito obrigado pelos bits. O que foi que ele disse? Não tô achando aqui o que foi. O que foi? O que acha de colocar a trilha da Abby pra ser tocada por 20 bits no Sound Alerts? Não, 20 é muito pouco. Eu vou colocar 100. 100 bits. Olha, estamos dando uma espiadinha aqui ao vivo, ó, né? Ó, o Arlindo correu pra cagar. Estão eles na sala, conversando. Estão pedindo pro Atumalaca falar com o povo. Vai lá, Atumalaca. Ele vai falar? Vai. Não, claro, não estamos na casa, ele o Atumalaca tá tímido. Tem que falar. Não. Pode abrir aí o voice mode e fale, Atumalaca. Vai lá. Olha lá. Tudo bem? Cadê o Marcelo em Cortella? Que Cortella? O Cortella é apresentador. Agora né? Volta pro Cortella, vai. Ai, demais! Esse Cortella aqui que tá. Oi, Roque Bicheiro. Tudo bem? E aí, tudo bom? Tudo. É, eu quero falar com o Cortella, por favor. Não, ele deixou a gente aqui. Né, só uma espiadinha. Aí ele vai falar. Fala aí, o Cortella. Ai, eu tô com... Alguém dá uma bita aí pra ele ler com essa voz. Tô com vontade de mijar. Dá uma mijadinha. Posso mijar no seu pé? Obrigado, desgraça. Posso mijar no seu pé? Ai. A tua maleta. Oi, tô aqui. Oi, meus fãs! Tudo bom, meus fãs? Que foi, gordo? Nem parece que você vai ter que fazer live do Marcelo daqui a pouco. Tem live do Marcelo, é? Ah, acho que eu vou dormir um sono. O negócio já... Já afina a voz, ele afina fazendo também. Não, eu tô fazendo normal. Ele não precisa disso pra imitar a Tomalaca, é só ele falar normal. Como é que faz pra Tomalaca deitar? O Atumalaca gordão, tá? Obrigado, desgraça. Pergunta se o Guga pode fazer o Atumalaca agora. Olha eu no teto. É, entra aqui, Guga Medeiros, por favor, entra aqui. Não precisa nem de amplificador. Voice mode. Ah, estou dormindo, Brasil. Gostaram? Ai. Como é bom.
Mito Chapuleta aí, a turma lá, cara. Não, vai tomar no cu, não deixa em paz aqui. Aí, boa imitação, igualzinho. Ai. Ai. Ah, o Atum Malaka comendo o travesseiro. Isso que é falta de conteúdo, hein? Amigo, o que você está fazendo exatamente? E a audiência está aumentando. Reginaldo Ferreira, tudo bem? Exatamente, né? Isso. Digamos assim. A casa está muito boa, né? Estou adorando, né? Tá gostando. Para mim, parece uma colônia de férias, né? Então tá bom. Esta foi a espiadinha. Um abraço a todos. Da casa do caralho. Tchau. Cadê a perna do Quasimijo? O Russo tá perguntando. Quasimijo não anda, não. Trombose. Esse cavalo exatamente parece um bicho espantado. Um abraço a todos. E até a live do Litoral TV às 7h30. Tchau. Acabou. Tem alguém pra dar raid? Vitório, imagina o cara que abre pelo Rocket League e vê o Atum Malaka comendo um travesseiro. Imagina o Tcheco vendo isso aqui. A Flosby tá online? Tcheco mentiroso. Tá... O Tcheco tá online? Manda pro Vênus Podcast. Que porra nenhuma. Vai tomar Podcast. No teu vai... cu, Lucena. Mas peraí. Vai. Não. Todo mundo pega um pedaço de pau pra bater na pichorra humana. Vai. Vai pichorra desgraçado. Vai pra casa. Banir o Lucena. Ah. Vai, ele quer ir no Vênus porque ele parece o Júpiter. É por isso que ele quer. Boa, foi boa. Gostou essa. Gostou dessa? Boa, muito boa. Aí vai todo mundo lá no Tcheco, esculhamba, chega lá igual um bostileiro que vocês são. Chega lá e fala assim, impossível tancar o bostil, vai tomar no cu República Tcheca. Mandar um Tcheco traficante, aqui vamos lá. Aqui é Eslováquia, chega lá falando, eu sou time Eslováquia, vai, esculhamba o quanto vocês quiserem, tá livre. Live 7h30, hein, galera. 7h30 lá na Litoral TV. Tchau! Vou mandar, hein? Vou mandar. Vai logo, porra! Cadê? Mandei.